Cheiro de Morte Capítulo 1 Um contrato como outro qualquer O letreiro dizia que ali era o grande hotel principal, mas qualquer pessoa podia ver que se tratava apenas de uma pensão ordinária. Nem precisava entrar e ver tudo cheio de moscas, empoeirado e com o recepcionista dormindo de boca aberta e com certeza meio embriagado sobre o balcão da entrada. A gente pode até pensar que Socorro no Novo México é um lugar de sol, de moscas e de paz, dizia-se o homem que acabava de entrar no grande hotel principal. Mas ele próprio destoava um pouco do panorama que pintava. Não era muito jovem, devia ter perto de 50 anos, mas era forte, ágil, conservado e tinha um olhar decidido como seu queixo quadrado. Vestia uma roupa preta coberta de poeira e o único revólver que portava estava colocado muito baixo, de modo que fosse muito fácil sacá-lo. O cabelo era castanho bem claro, a pele curtida de sol e o chapelão preto velava a parte superior do rosto. Ei, disse ele, olhando para o recepcionista dorminhoco. O homem grunhiu qualquer coisa sem acordar, e o forasteiro sacudiu sem a menor cerimônia, quase gritando: "Vamos acorde! Sim, sim." O recepcionista levantou a cabeça, estremunhado, e em seguida gritou: "Com todos os diabos! O que quer? Não tenho muito tempo. cavalo há quatro dias e preciso lhe fazer algumas perguntas." Respondeu o forasteiro: "Meu nome é Frank Trainor e estou em missão especial para o governador do Colorado." O recepcionista piscou ofuscado com tamanha importância e, metendo a mão por baixo do balcão, pescou de lá uma garrafa e dois copos. Serviu a bebida, que engoliu de um trago, e depois de enxugar a boca com as costas da mão, indagou: "O que quer saber? Se uma dama chegou a socorro há talvez duas semanas. Uma dama, hein? Rosnou o homem. Pelo menos parece uma dama. Sim, e isso, isso." Então ela esteve aqui? Lembra-se dela? Indagou Trainor ansioso. Se é quem eu estou pensando, sua missão terminou. Para sempre. O que quer dizer? Indagou Trainor, engolindo o resto do uísque. Espere, a mulher tem cerca de 40 anos, cabelos vermelhos e ainda é bem bonitona. Não é gorda, pelo contrário e É ela, sem a menor dúvida. Pobre mulher. Pobre? Mas eu lhe conto, cortou o homem do hotel. Ela chegou aqui faz hoje doze dias e eu lhe dei o melhor quarto. Bastava olhar para ela para saber que era mesmo uma dama. Mas coitada tossia horrivelmente para que uma senhora como ela viesse se meter em socorro, qualquer um podia saber logo que estava em busca de paz e de clima seco. Eu tive um pressentimento, mas não disse nada a ninguém, o que foi uma lástima. No dia seguinte, ela mostrou interesse em comprar uma propriedade e teve sorte. Jonathan Murdock estava de mudança para o Texas e ela comprou as terras dele por pouquíssimo dinheiro. Mudou-se para o pequeno rancho na manhã seguinte com dois empregados, e eu recomendei a eles que não a deixassem fazer qualquer esforço. Tentando conter a impaciência, Frank Trainor se serviu de mais uísque e o homem do hotel continuou. Foi inútil. Cinco dias mais tarde, chegava aqui um dos empregados para comprar um caixão para a senhora. E o que mais? Ora, o que mais? Ela foi enterrada, é claro. Deixou algum testamento, algum depósito em banco, algo assim? Posso afirmar que não, o homem encolheu os ombros. Socorro é um lugar onde não se guarda segredo de coisa alguma. Se houvesse algo assim, todo mundo saberia e não se ouviu falar nisso. Bem, suspirou trainor, onde fica o rancho que ela comprou? É meio complicado explicar, espere. O homem olhou para uma porta à direita do balcão nos fundos e berrou, José, acorde preguiçoso. O mestiço de mexicano e índio de cerca de 16 anos apareceu com uma cara sonolenta e o homem ordenou, pegue a mula e leve o senhor até o rancho de Murdock. Depressa, preguiçoso, o senhor não pode esperar. A marcha foi mais do que lenta. José não era mais vivo do que a mula, mas finalmente chegaram ao pequeno rancho, quando a tarde começava a dar lugar ao crepúsculo. O pedaço de terra era pequeno, nos passos secos não havia uma só res, a paisagem era áspera e silenciosa e a terra era dura e quebrada. Mas mesmo assim era agradável. A casa era pequena e estava coberta de poeira, com aspecto de abandonada. Quando o trainor se encaminhou para a porta, José arregalou os olhos e indagou. Vai entrar aí, senhor? Claro, por que não? Bem, José engoliu em seco e desviou o olhar, eu fico aqui tomando conta dos animais. Trainor sorriu, balançou a cabeça e entrou. Sabia que o jovem fora criado acreditando em espíritos, almas do outro mundo, fantasmas. Era por isso que não queria entrar na casa onde morrera alguém recentemente. Escurecia rapidamente e o delegado do governador do Cobrado tratou de realizar uma busca minuciosa pela casa, enquanto ainda havia alguma luz. Nada ficou por examinar, mas ele não encontrou coisa alguma que lhe interessasse. Quando saiu, José olhou para ele com verdadeiro terror. Trainor acendeu o lampião que encontrara dentro da casa e foi revistar o estábulo. Com o mesmo resultado anterior. Voltou então para diante da casa e se sentou no terceiro degrau da escada que levava a pequena varanda, enrolou um cigarro, e depois da primeira baforada, falou. — Veja por aí onde encontrar uma pai e uma picareta, José. — Para quê? Indagou o jovem com os dentes castanholando de medo. — Faça o que eu mando, não perca tempo. Lívido, o jovem obedeceu. Minutos mais tarde, apareceu de volta com as ferramentas. Trainor se levantou, jogou fora o resto do cigarro e fez um gesto vago, começando a caminhar. José o seguiu, mas largou as ferramentas no chão, apavorado, quando entendeu o que o forasteiro pretendia. O espírito do defunto, senhor, o espírito, gaguejou com os olhos quase fora das órbitas. Não seja tolo, o rio trainor. Para o trabalho ir mais depressa, vamos nos revezar. Você começa. Por sua mãezinha, senhor, o jovem juntou as mãos, suplicante. Não temos tempo a perder, homem, comece. Tremendo, arquejando, soluçando sem lágrimas de quando em quando, José começou a tarefa macabra de abrir a sepultura. Como não aconteceu nada, isto é, não apareceu nenhum fantasma para reclamar, ele foi se acalmando aos poucos e trabalhando mais depressa e com mais vigor. Depois foi a vez de trainor e foi ele quem descobriu o caixão no fundo da cova. José recuou, outra vez atacado pelo medo supersticioso. Com toda a tranquilidade, Trainor pulou para dentro do buraco e bastou tocar no caixão para saber que seu palpite estava correto. Forçou a tampa e, surpreso, José viu que o ataúde estava vazio. "Foi embora, senhor", murmurou nervosamente. "Calha a boca, me deixe pensar", resmungou Trainor. "Só não entendo como o espírito", começou o jovem. Trainor o interrompeu. Pois é bem fácil, nunca houve ninguém enterrado aqui. Trainor ergueu o caixão com a ajuda relutante de José e saltou para fora do buraco. Muito espantado, o rapazinho ouviu retalhar a golpes de punhal todo o forro do caixão. Nada encontrou e se ergueu, dizendo com um suspiro: "Bem, vamos embora. Para onde? Indagou José, outra vez nervoso. "Para socorro, é claro, riu Trainor." Para onde mais poderíamos ir, depois desta? José recobrou o ânimo. Com grande rapidez, desatou os animais e até forçou a mula que montava a caminhar mais depressa. Estava louco para contar as novidades aos seus amigos e se vangloriar de que nenhum deles tivera sua coragem no passado ou no presente. Depois de cavalgar pensativo por algum tempo, Frank Trainor indagou. O que você sabe da senhora? Muita coisa, ela chegou à cidade e... Não, tudo isso eu já sei, cortou o trainor. Quero dizer depois que ela se mudou para o rancho. Aí eu já não sei de nada, confessou José com muita pena, mas não podia inventar coisa alguma sobre a mulher, assim de improviso. Bem, grunhiu o trainor. Parece que as coisas não vão ser tão fáceis quanto eu imaginei. O velho apertava nas mãos as moedas equivalentes a cinco dólares, enquanto caminhava quase correndo, pensava na quantidade de uísque que podia comprar com todo aquele dinheiro. Mas isso só poderia ser possível depois. No momento tinha que realizar uma tarefa importante. Sempre depressa, ele parava em cada um dos bares, espeluncas e salão que proliferavam em mesa, quase tanto quanto as moscas, e dava uma olhada para dentro. Apenas uma olhada da porta sem entrar de todo e muito menos pensar em se aproximar do balcão. Todos esses lugares, assim como a rua, estavam cheios de pistoleiros, prostitutas, aventureiros, trabalhadores, mulheres decentes que se apressavam de volta para casa. O ar estava cheio de poeira, vozes nos mais diversos tons, música, risadas. Por fim, o velho chegou a um salão onde um homem se exibia no palco, tocando guitarra e cantando, metido numa roupa de vaqueiro excessivamente nova e limpa. A casa estava superlotada, mas o velho não sentiu o odor de corpos sem higiene, roupas sujas, uísque barato, perfume ordinário, tabaco velho e cinzas rançosas. Isso porque sua peregrinação tinha chegado ao fim, pois ele descobrira Bart Andrews numa mesa nos fundos. Ele estava sozinho e parecia muito interessado no que via no fundo do copo vazio, embora houvesse uma garrafa de uísque quase cheia sobre a mesa. Os cheiros e ruídos pareciam se dissipar, quando chegavam a um palmo de Bart Andrews. Ele não os notava como não notava as mulheres e homens que enchiam o salão. Tinha 30 anos e sua aparência era a mais descuidada que alguém podia encontrar em todo o Arizona. A roupa era bastante usada e suja, os cabelos louros saíam em tufos por baixo do chapéu muito usado. A pele era curtida de muito sol e a expressão da face dura e rígida. Entretanto tinha feições muito bem feitas, uma cabeça bem modelada, olhos muito azuis que costumavam ficar quase brancos quando ele estava debaixo de alguma emoção que tratava de esconder, fosse como fosse. O velho já se acostumara com o seu mutismo. Ele chegava a passar um dia inteiro sem dizer uma só palavra. Muitas vezes, pensara que Bart se parecia com uma fera faminta em época de escassez de alimentos. Mas, como era o único amigo que ele tinha na cidade, se precipitou para o rapaz, bradando o animado. Bart, tem uma coisa muito boa para você. Mac. Mac, grunhou Bart Andrews, lançando um breve olhar ao velho. A voz era seca e dura como a expressão do rosto. Falo sério. Alguém quer o melhor pistoleiro de mesa. O que me diz disso? Qualquer um pode querer o que bem entender. Não se faça de desentendido, Bart, sabe muito bem que é o melhor pistoleiro do mundo. Olhe só para isto. O velho Mac abriu a mão, exibindo as moedas, e continuou. Isto foi só para vir buscar você. Imagine só o que não vai ganhar para fazer o trabalho. Parece que vai haver muita grana para ser distribuída. E se já não tem, já teve, a gente pode saber muito bem quando uma pessoa é fina e já viveu a larga, é só observar. E então, o que me diz? Digo até logo, Mac. Não seja louco, o velho pareceu nervoso. Convém aceitar. Com o dinheiro poderá sair daqui. Espere, não estou dizendo que quero vê-lo pelas costas, mas sei dos seus problemas e ela pode resolvê-los, Bart. Ainda por cima, é jovem e linda. E vai arranjar arranjar o pistoleiro de que precisa, seja você ou qualquer outro. Defendendo seus cinco dólares, hein? Zumbou Bart. Não, juro que não é isso. Ou não é só isso. Entenda, ela já me deu o dinheiro. Quer eu leve você a ela ou não. Os cinco dólares são meus. Mas tenho vontade de ajudar você e ela. Não. Ela está esperando atrás da igreja. Gostou mesmo dela, hein? Resmungou o rapaz. Não é isso, gosto mais de você. Por favor, Bart, vá ao encontro. Quando? Agora mesmo. Como eu já disse, ela está esperando atrás da igreja. Bart Andrews pensou um instante, depois endireitou o corpo, dizendo. Pode ficar com a garrafa, Mac, já está paga. Você é um amigão, Bart, bradou o velho Mac feliz. Boa sorte. Seguiu o rapaz com o olhar, enquanto ele se afastava por entre as mesas. Depois se dedicou a esvaziar a garrafa de uísque com a consciência tranquila. Na porta do salão, Bart parou e observou os arredores. Não havia nada suspeito, a rua continuava cheia de gente que ria, falava, conversava, disputava. A noite havia descido de todo e havia uma lua redonda no céu. Ao longe, alguém tocava uma guitarra. Bart caminhou na direção da igreja, mas entrou no primeiro beco que encontrou e fez um rodeio que lhe permitiu observar antecipadamente o vulto que estava no jardim traseiro da igreja. Era sem dúvida uma mulher, que se apoiava ao tronco de uma árvore. Quando se aproximou fazendo ruído a mulher ficou rígida e sua voz foi tensa quando indagou. Bart Andrews? Exato. A mulher fez um movimento e o luar banhou-a em cheio. O coração de Bart deu um salto em seu peito, e ele ficou olhando quase de boca aberta para um rosto de feições finíssimas, um imenso par de olhos tão negros quanto os cabelos que tombavam sobre ombros de estátua. A pele era perfeita e o corpo parecia ter sido esculpido com muito cuidado. A respiração agitada da moça movimentava os seios mais lindos que ele já pressentira, ocultos por uma blusa branca e leve. Preciso saber se você serve mesmo, murmurou a moça. Quer uma demonstração agora? Ele zombou. Não, não. Eu também preciso saber se sua oferta me interessa. Cinco mil dólares para proteger minha vida. Querem matar você? Indagou Bart, não podendo crer que alguém pudesse querer aquele corpo, aquela cara linda para outra coisa que não fosse uma cama. Querem? Aceito. Como pode aceitar assim tão depressa? Indagou ela, pestanejando. Não sabe nem por quanto tempo vai ter que me proteger. A única coisa que possuo na vida é tempo, respondeu o pistoleiro com um leve laivo de amargura na voz. Creio que sou exatamente o homem de que precisa. Ela balançou a cabeça sem olhar para ele, mas depois encarou-o dizendo: Meu nome é Alexandra Ellison, mas todo mundo me chama Alexis. Pode partir comigo esta noite? Agora mesmo. Nem pergunta para onde. Temos um contrato, você está pagando, é quem manda de agora em diante. Bem, a moça umedeceu os lábios e depois prosseguiu: Vamos para a casa grande. Não fica muito longe, chegaremos lá ao amanhecer. Esteja aqui dentro de 15 minutos. Alexis Ellison passou por ele tão depressa que Bart Andrews teve a impressão de que ela fugia. Mas em seguida deu de ombros e se afastou também do jardim traseiro da igreja. Sabia muito bem que sua aparência não infundia confiança a quem quer que fosse.